sou a Vanesca Bersani, estou aqui hoje para dizer que estou muito feliz, fiquei muito honrada de estar fazendo parte, né, desse projeto da Juliana Reinhardt, com a Igreja Ortodoxa São Jorge, falando sobre a cultura árabe, sobre a comunidade árabe aqui em Curitiba. Minha trajetória da gastronomia árabe já tem mais de 20 anos. Eu tive a felicidade de conhecer um dos membros da comunidade árabe aqui em Curitiba, o seu Jean Abdo, que foi quem me ensinou tudo sobre a cultura árabe, principalmente sobre a gastronomia árabe. Nós iniciamos o nosso negócio há 20 anos atrás, que é o restaurante Velho Oriente, o antigo restaurante Velho Oriente, porque hoje nós estamos num outro formato, também de cozinha árabe, chamado Mesmis. Estamos no bairro Água Verde, mas eu fico muito feliz de poder participar desse projeto e que vai levar mais da cultura árabe, da gastronomia árabe. Vocês vão poder acompanhar várias oficinas dos principais e mais tradicionais pratos da cozinha e que eu aprendi junto com o seu Jean, que trouxe essas receitas do Líbano quando ele veio para o Brasil aproximadamente em 1972. Ele veio antes. Depois trouxe toda a sua família e iniciaram aqui em Curitiba, junto com outros primos e parentes que também estavam vindo do Líbano, o primeiro restaurante árabe da cidade. Então tem muita tradição, tem muita história, muitas famílias árabes começaram a comer nesse restaurante e muitos moradores de Curitiba conheceram essa cultura, essa alimentação, através do seu Jean e de sua família e de outros que vieram para cá. E o que é importante nesse momento é nós sabermos que isso pode ter continuidade, essas receitas, não só as receitas, né, mas toda a tradição ser passada para toda a nossa cidade. Então eu fico muito feliz de estar aqui após 20 anos de trabalho. Tive também a oportunidade de já visitar alguns países, principalmente o Líbano, e sou uma amante. Não sou descendente de árabes, mas tenho essa cultura no meu coração, que eu acho que é bem importante também. Então é muito, muito gratificante poder ter sido convidada para estar aqui. E espero que todos vocês gostem das receitas. E sempre que precisarem, podem vir aqui no restaurante. Estaremos de braços abertos esperando vocês para contar como são feitas as nossas receitas e para aprender mais com vocês também. Combinação perfeita hoje: arroz com lentilha e cebola dourada, mihadra, e as kaftas grelhadas. E vamos lá para a cozinha fazer nossos espetos de kafta grelhados. Vamos começar a preparação da kafta, um prato muito popular nos países do Oriente Médio, popular também na Grécia, no norte da África, no Irã e até na Índia. É um prato muito conhecido também aqui no Brasil, muito apreciado. E pode ser feito de várias formas. Nós vamos fazer aqui no espeto para depois fazer grelhado, mas ele pode ser feito de bandeja também, pode ser feito assado, tem várias formas, como almôndegas também. O nosso aqui é grelhado. Então, o segredo da kafta é a gente usar uma carne um pouco mais gordurosa. Então, aqui eu vou dar um segredo para vocês, nosso aqui do restaurante, que é o nosso mix de carnes, que nós utilizamos a carne moída de primeira, que eu já vou colocar aqui no bowl, porque é só misturar os ingredientes. E para conseguir a gordura, nós utilizamos um mix de costela e peito moído. O peito dá muito sabor, a costela também, e depois de grelhado vem aquele sabor da carne grelhada, do churrasco, né, na nossa kafta. Então eu vou misturar bem as duas carnes, a costela e o peito entrando aqui para dar mais sabor,
e para dar também a gordura e a liga necessária da carne para que a gente consiga colocar essa carne no palito, no espeto, para grelhar. Muito fácil de fazer. O grande segredo é saber escolher a carne, saber a textura da kafta, esse é o segredo. Então, para essa quantidade de carne, vou utilizar o tomate picado, cebola picada, no mesmo tamanho, o tomate e a cebola foram picados no mesmo tamanho, um pouco de salsinha picada. E os temperos, sal fino pimenta preta moída. Somente isso. E agora mexer. Para que os temperos fiquem todos na carne. Vamos agora moldar as kaftas, que eu misturei todos os ingredientes. Se vocês tiverem moedor de carne, vocês podem utilizar o moedor de carne para misturar as duas carnes, a costela com o peito e a carne moída. Você pode usar no moedor, que fica mais fácil para vocês. Mas se não, pede para o açougueiro, moer para vocês e vocês fazem a mistura que nós preparamos aqui. Então você vai pegar palito, a gente indica como a nossa kafta vai para churrasqueira, é esse palito aqui um pouco, esse espeto um pouco mais grosso, não muito fino, porque se for para churrasqueira um espeto muito fino, ele vai quebrar, tá? Então a gente indica essa espessura aqui, utilizamos também palito de bambu. Você pega uma quantidade de carne na mão, já faz um bolinho da carne no formato, vai espetar e vai começar a amassar essa carne pelo palito, dando o formato da kafta. Lembrando que, como ela é uma carne, desculpa, que tem bastante gordura da costela e do peito, quando ela vai para a churrasqueira, ela vai encolher. Então, você pode descer bastante aqui com a carne no espeto. Eu gosto de fazer esse detalhe aqui. Você pode fazer ela mais comprida, mais fina, um pouquinho mais gordinha, mais grossa. Olha, mais uma vez. Pega no tamanho da sua mão aqui o pedaço de carne. Já molda no formato que vai ficar a kafta. Coloca no palito até a metade e vai descendo. Aqui é prática, gente. Vai ter que fazer bastante kafta para dar certo. Com certeza as primeiras vão até soltar do palito. Você tem que apertar bem para ela grudar no palito. As primeiras às vezes soltam do palito, tudo, mas no final vai dar tudo certo. Vamos colocar as kaftas para grelhar agora.